Muito boa noite a todos. O CTG Paixão Cortes traz ao tablado seu grupo adulto, o grupo Poncho de Luz, que apresentará as seguintes danças. Como primeira, o Anu. Segunda, o Rilo. E terceira, o Shot das Duas Damas.
Thank you.
fé. Que o mundo novo não apaga o que ficou pra trás. Estando sentida como sonho viverá. Paixão!